Fala galera, tudo bem? Professor Reinaldo Mirata aqui mais uma vez. Olha a questãozinha que tem aí acima, ó. Parece que é uma questão lúdica, né? Mas não tem nada a ver, não. Isso daí é a típica questão, uma clássica questão de sistema de equações, que a gente vê lá no ensino fundamental, mas vem aparecendo em um monte de provas aí. Claro que guardado alguns contextos aí, né? As proporções, normalmente eles não vão colocar esses bichinhos aí nos concursos, muito menos no Enem. Mas o texto lá tá perfeito para cair nessas provas. Olha lá, vamos ler juntos, ó. Em um sítio existem 34 bichos, entre patos e cachorros, sendo um total de 108 pés desses bichos. Botei aqui entre aspas, né? Por quê? Porque a gente sabe que bichos, né, a gente deveria falar patas, tá? Mas, enfim, dá pra gente entender o que a gente está querendo dizer aí. Então tem 108 pés, quantos são os patos, tá? Então, o contexto aí. Nesse sítio eu tenho tanto cachorros quanto patos. E somados são 34 bichos. Se eu for somar as suas patinhas lá, os seus pés, tá? Eu vou ter 108. Olha como é que a gente pode fazer isso daí, ó. Vamos supor que eu chame de C o número de cachorros, tá? Então, C, número de cachorros. Para se tornar original, eu vou chamar de P o número de patos. Foi? Pensa no seguinte: se eu somar o número de cachorros com o número de patos, tem que dar o total de bichos, que são 34. Então eu coloquei essa equação aí, ó, C mais P igual a 34. Até aí tudo bem, né? Tem uma outra equação que a gente pode fazer, que é a equação falando sobre os pés deles. Você sabe que o cachorro tem quatro pezinhos, enquanto o pato tem dois. Então, se vamos supor que eu tenha três cachorros, eu tenho só aí um total de 12 pés, tá? E por quê? Eu vou pegar o número de pés de cada cachorro e multiplicar pela quantidade de cachorros. Isso daí é tranquilo. E se eu tivesse 10 patos, eu teria 20 pés, porque eu pegaria os 10 patos e multiplicaria por 2. Então é fácil também montar essa outra equação que está aí na tela, ó. 4c mais 2p igual a 108, tá? Então 4 vezes o número de cachorros, tá aqui, ó, 4 vezes o número de cachorros mais 2 vezes o número de patos tem que dar 108, que é o total de 108 pés. Pronto. Agora a gente tem aí o que a gente chama de sistema de equação, tá? A gente pode falar sistema de equações, mas na verdade sistema de equação. Por quê? Passou de uma equação, eu já tenho ali um sistema. Então eu tenho um sistema de equação do primeiro grau, tá legal? Olha só, como é que eu resolvo isso aqui? Aí tem algumas maneiras da gente resolver. Eu vou preferir fazer pelo método da substituição. O que que seria isso, Reinaldo? Eu vou pegar essa equação aqui de cima e vou isolar uma letra. Eu vou isolar uma incógnita aqui. Eu vou, sei lá, eu vou isolar o C. Vou deixar o C de um lado, ó. C é igual a 34. E o que que vai acontecer? Esse P, que era mais P, vai para o outro lado se transformando em menos. Então é 34 menos P, tá? Podem acreditar, isso daqui é a letra P. Então C igual a 34 menos P. Já mexi nessa equação, não mexi nessa daqui ainda, ó. O que que eu vou fazer com essa equação daqui? Eu vou lá no C que eu isolei e onde estiver escrito C, agora eu vou escrever 34 menos P. Olha aí como é que fica, ó. Não era 4 vezes o C? Agora vai ser 4 vezes 34 menos P. Tá? Então, ó, no lugar desse C aqui, eu já escrevi 34 menos P. Por quê? Porque eles são iguais. E agora eu continuo a minha equação. 2P, tudo isso daí vai ser igual a 108. Por que que eu faço isso, pessoal? Porque para cada incógnita eu tenho que ter uma equação, tá? Então aqui eu tenho uma única equação agora, depois que eu mexi naquele sistema lá, eu tenho uma única equação com uma única incógnita que é o P, tá? Por mais que ele apareça aqui, eu só conto como uma incógnita. E agora eu resolvo, ó. Vou multiplicar aqui para dentro, aplicando a distributiva. 4 vezes 34, aí você pode fazer 4 vezes 30 vai dar 120, 4 vezes 4, 16, somando 136. Tá? Eu tenho aqui 136, menos 4 vezes P, que vai dar 4P. Continuo lá fora, 2P é igual a 108. E agora, como uma equação qualquer aí, uma equação de primeiro grau, eu vou deixar a incógnita de um lado e as letras do outro. Então aqui, ó, eu vou deixar desse lado aqui o P. Se eu tenho menos 4P mais 2P, eu tenho um total de menos 2P.
P. Do lado de lá, eu tinha o 108, ele permanece aqui, e esse 136 passa para esse lado aqui, subtraindo, ó, 136, tá? Continuar lá em cima, ó. Então, do lado de cá, eu continuo tendo menos 2P. Do lado de lá, 108 menos 136. Como é que você faz essa conta aí? Eu costumo arredondar o 108 para 110, aí faça a conta, ó. 110 menos 136 daria menos 26, tá? Só que como descontei 2 daquele lado, eu venho para cá e compenso com 2. Então aqui vai dar menos 28. Tenho menos desse lado e menos daquele, eu posso cortar, tá? Então quando eu corto, ó, ele se transforma em mais. Então agora eu só tenho 2p igual a 28, o 2 que está multiplicando, agora ele desce dividindo. Então eu tenho que p vai ser igual a 28 dividido por 2. Então, P vai ser igual a 14. Pessoal, 14. O problema está me pedindo justamente o número de patos. Então, ele quer saber o número P. Número P aí, eu tenho 14 patos. Se o problema pedisse também o número de cachorros, é só você ver, ó. Se eu tenho um total de 34 bichos entre patos e cachorros. Isso, entre patos e cachorros. 14 são patos, então faltam para chegar a 34, 20 cachorros. Tá legal? Sistema de equação de primeiro grau. Espero que tenham gostado. Até a próxima. Um abraço do professor Reinaldo Mirado.